Entrada da área, arrumou, apontou, lá vai a bola, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! Entrada da área, arrumou, apontou, lá vai a bola, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do Vasco!